Aqui na Lareira é uma diversidade de delícias que você pode experimentar. Todas as noites um cardápio especial, o melhor café colonial de toda a nossa região e também drinks e chopp. Agora chegando o verão, chegando essa nova estação, aproveite para curtir os seus finais de tarde aqui na Lareira. Reúna os seus amigos, reúna os seus familiares e venha para a Lareira curtir tudo o que há de melhor. Take a look around me, taking pages from a magazine. Been looking for the answers ever since we were 17. You know the truth can be a weapon to fight this world of ill intentions. A new answer to the same question. How many times will you learn the same lesson? 'Cause we're gonna be legends, gonna get their attention. What we're doing here ain't just scary, it's about to be legendary. Yeah, we're gonna be legends, gonna teach them all a lesson. Got this feeling in our souls we carry, that it's about to be legendary. Aproveite o seu final de tarde e vem para a Lareira degustar dos mais deliciosos drinks. Aqui na Lareira, todas as tardes, opções incríveis de drinks e outras bebidas para refrescar esse calor da estação. Tchim, tchim! Now, I'm a ghost, I call your name, you look right through me. You're the reason I'm alone and masturbate. Ela é habilidosa, talentosa, exigente e preza pelo bom atendimento. Eu estou falando com a Marluce, que é gerente aqui da Lareira e sempre está de olho em tudo para que as coisas saiam perfeitas. Com certeza, a gente sempre está buscando o melhor para atender o nosso cliente, acima de tudo que ele saia satisfeito e que retorne para nós mais vezes e que traga amigos e que a gente sempre possa atendê-lo bem para sempre estar com a casa cheia. A gente está aqui no sábado à noite num lançamento bem especial para casa. Hoje a gente está lançando o nosso buffet novo, com mais variedades de pizza, com porções, com mais salgadinhos. Então tudo a gente foi juntando as sugestões dos nossos clientes para poder atender a todos e de uma maneira melhor, e oferecer realmente uma janta, uma coisa um pouquinho mais elaborada, com mais opções, enfim. O lugar é excelente para confraternizar, seja com a família, com amigos, final de tarde, que agora o verão a gente procura ficar em ambientes mais agradáveis, né? Sair um pouquinho de dentro de casa. Não, com certeza. Acredito que a gente tem um ambiente bem diversificado, que atende paladares, né, diferentes, enfim. A gente está com um espaço de eventos, a gente tem chopp, a gente tem cerveja, tem bastante demanda de vinhos, espumantes. Então acredito que tem bastante diversidade para atender a todos de uma forma bem eficiente e com qualidade acima de tudo. E o atendimento é todas as noites? Esse buffet caprichado, elaborado, chopp todas as noites? Sim, todas as noites a gente atende das 7 da manhã até as 10 da noite de segunda a quinta. Sextas e sábados a gente atende até as 11. Então o buffet, ele a partir das 6 horas, ele vai ser um buffet um pouco mais, com maior número de produtos nossos, que a gente acredita que ali é a nossa vitrine, na verdade, né? Ali que a gente faz o nosso cliente ficar fidelizado e que voltar. Então ele volta, olha no nosso buffet, volta para nos fazer encomenda para eventos, ou então volta para conhecer o nosso espaço para eventos também. Então ali é a nossa vitrine mesmo, e ela está todos os dias de manhã até a tarde. Então as pessoas também podem passar aqui, pedir a sua pizza com borda ou sem borda, o recheio que quiser. Vocês preparam e a pessoa leva para casa para saborear. Isso, a gente trabalha com pode ser feito o pedido por telefone, né, encomendas, enfim. A pessoa passa aqui e leva, ou então, se quer
desfrutar do nosso ambiente também, a gente serve aqui no local. Então tá, sucesso para vocês e que as pessoas venham aqui prestigiar a lareira, que a lareira tá muito legal, tá muito saboroso o buffet, tanto o almoço, as refeições aqui são muito gostosas e o ambiente é muito agradável. Obrigada. Muito obrigada e sintam-se todos convidados para vir prestigiar o nosso ambiente e as nossas delícias que só é feita aqui. Eu estou aqui conhecendo o processo de produção das pizzas da lareira. Sabe aquela pizza gostosa, de massa saborosa? Aqui na lareira tem. E a gente vai conversar com o Felipe e ele vai nos ensinar a preparar uma pizza. De que forma a gente prepara uma pizza para ficar igualzinha a essa que vocês fazem aqui? Primeiramente, o passo a passo é ter selecionado uma farinha de qualidade, o fermento de qualidade e o processo de fermentação, né? Porque não adianta você fazer uma pizza, pegar qualquer farinha, amassar ela e querer fazer uma pizza. Tem todo o processo para a massa fermentar para ela ficar boa. Se você querer fazer uma pizza sem fermentação, ela não vai ficar com aquele sabor. Esse é o primeiro passo. Por isso que a de casa muitas vezes a gente não acerta, né? Ter o tempo certo de fermentação para ela ficar mais saborosa, ficar crocante, ficar aquela massa macia, tanto como a pizza doce como a salgada. Aí a doce ela fica macia e a salgada ela fica aquela pizza mais crocante assim. E tudo também depende da fórmula de assar, né? Também tem tudo isso. Felipe, vamos abrir a massa e começar a produzir essa pizza? Vamos lá. Então vamos lá. Hinter dem Spiegel, am leisesten laut, zwischen den Zeilen und unter dem Staub. Então a massa já está aberta, agora começa o processo de rechear a pizza. A gente começa primeiro colocando o molho. Isso, vai ser colocado primeiro o molho e aí conforme a pizza do sabor pretendido do cliente vai sendo feita a montagem. E essa pizza aqui que a gente está acompanhando, ela é de quê? Nós vamos fazer ela calabresa com calabresa mussarela e uma pizza de filé ao molho de cunhaque. Pessoal, então enquanto ele prepara aqui o recheio da pizza, a gente vai ficar acompanhando e depois eu te convido para vir aqui saborear essa pizza. Da ist so viel da draußen, jeder Schritt durch die Tür schreibt eine neue Geschichte aufs leere Papier. Und was auf der Reise auch immer passiert, alle Wege beginnen und enden bei dir und alles leuchtet. A pizza já está toda montada, preparadíssima para ir pro forno. O que você colocou aí que eu fiquei com água na boca só de olhar? Foi o queijo mussarela por baixo da massa, por cima da massa. Aí foi a calabresa fatiadas e o filezinho de carne. Aí vai o queijo mussarela e o nosso molho de filé, o molho de cunhaque. É um molho especial da casa que vai por cima, um molho muito bom que vai dar um sabor especial à nossa pizza. Quanto tempo de forno? Uns 5 a 10 minutinhos ela estará pronta. Mais uma pizza sendo preparada aqui na lareira. Aqui a produção não para de pizza, o tempo todo saindo muitas pizzas, muitos sabores. São mais de 40 sabores aqui na lareira de pizza que você pode vir e saborear. Gregory, essa pizza é uma pizza com borda, ela é uma pizza diferente. E de que forma ela está sendo feita? Ela é com a borda trançada e daí os sabores são a mineira, que ela é com mussarela, abobrinha, bacon e requeijão. E a filé ao molho de conhaque, que é mussarela, carne e molho de conhaque. E tem a calabresa mussarela, que é a que tem mais saída, tradicionalmente aqui na padaria. Então nós vamos te acompanhar fazendo essa pizza e eu já volto aqui para ver se ela ficou bonita e saborosa.
Yeah, you never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you. See, our word is slowly dying, I'm not wasting no more time. Don't think I could believe you. Yeah, our hands will get more wrinkled and our hair will be gray. Don't think I could forgive you. And see, the children are starving and their houses were destroyed. Don't think they could forgive you. E a pizza finalizada, saindo do forno, especialmente para um cliente que fez a sua encomenda aqui na lareira. A pizza está no ponto, agora é só saborear. Aqui comigo, o radialista da Rádio Erechim, o Gabriel, que também é cliente aqui da lareira e hoje prestigiando esse evento. E a casa tá cheia, tá tudo muito saboroso, né, Gabriel? É isso aí, Sandra. Eu sou até um pouco suspeito falar sobre a lareira, porque eu sou um frequentador aqui fiel da lareira e posso dizer a todo mundo que o atendimento, os proprietários atendem muito bem a gente, todo o pessoal do atendimento, desde o pessoal da parte da cozinha, desde o pessoal que faz o atendimento nas mesas, são sempre muito solícitos. Agora eu estava conversando com o Jean, que é o proprietário, e eu disse: Jean, tu é um cara genial, porque Erechim não tem algo assim que o Jean está trazendo para Erechim, que é espécie de um boteco mesmo assim, estilo São Paulo, estilo paulista. Tanto que o buffet que eles estão reproduzindo é sensacional. Então o pessoal de Erechim que quiser, fim do dia, aquele chopinho, aquele happy hour, é sensacional mesmo. A equipe do Jean e a equipe da lareira estão extremamente de parabéns. E o almoço também, bem delicioso. Olha, o almoço eu posso falar com propriedade mesmo. Todos os dias eu estou aqui e o almoço é sensacional, é muito bom mesmo. É por um preço totalmente acessível e é uma variedade que vocês não fazem ideia. É muito bom e eu recomendo todos vir aqui na lareira. Hoje, para as empresas, é muito importante ter um relacionamento próximo com o cliente. E é através das redes sociais que nós conseguimos entrar na casa das pessoas e conversar mais com elas. E aqui na lareira é utilizado muito as páginas sociais. E a Sheila é responsável por esse contato que aproxima, que faz com que a empresa conheça melhor o cliente, saiba dos seus gostos e o traga para conhecer também as novidades. É assim que funciona, né, Sheila? Nossa página foi criada pensando em atrair mais o cliente. O cliente encontra nossas páginas nas redes sociais, né, entre o Facebook, Instagram, no WhatsApp, encontra cardápios de pizzas, reservas de mesas, espaço dos eventos. E ela encontra todas as informações que precisam sobre a lareira, sobre o melhor atendimento. Pode fazer as reclamações também, melhorias. E seria isso. E aquele contato que eu percebi aqui que você tem muito com o cliente, de chegar na mesa, de saber se ele está sendo bem atendido, de ouvir o cliente, isso também aproxima o cliente aqui da lareira. Isso, além de eu trabalhar na página, nas redes sociais, eu trabalho aqui no salão. Estou sempre interagindo com os clientes, que isso atrai muito mais clientes também. Então você que ainda não conhece o trabalho da lareira e está em casa aí nos assistindo, entra lá no Facebook e a lareira, conhece um pouquinho o cardápio da lareira, conhece as opções, conhece os espaços e depois, se tiver ainda alguma dúvida, chama pela Sheila, que ela vai te responder com toda a atenção e todo o carinho. Mas a gente te espera aqui na lareira para saborear tudo que tem de mais gostoso e tomar também um chopinho com a gente. Aqui na lareira você toma o melhor chopp da cidade, extremamente gelado, em uma caneca que sai trincando. Chopp Salva e chopp Eisenbahn. Vem para a lareira e aproveite essas delícias que só tem aqui. É bom, gente. Vem aqui curtir esse chopp e aproveitar. Traz os seus amigos, traz a sua família. Aproveita as noites de verão, esse horário novo de verão, que a gente acaba ficando muito mais tempo em lugares confortáveis.
A Lareira preparou um espaço especialmente para te receber e que eu tenho certeza você vai se apaixonar. Os vinhos são uma excelente opção, seja no inverno, seja no verão. Não importa o momento do dia, todo momento é momento de saborear, degustar um excelente vinho. E aqui na Lareira nós temos muitos rótulos que com certeza vão agradar os paladares mais exigentes. Vinho combina com pizza, vinho combina com calor, vinho combina com todos os momentos. E além dos vinhos brancos, tintos, vinhos verdes e outras opções, vinhos jovens, vinhos de velha guarda, nós também temos os espumantes, que agora no verão atraem muito a atenção. Então vem aqui para a Lareira e confere a adega de vinhos, confere também os espumantes e você vai aproveitar e levar para casa um produto de excelente qualidade, de uma safra especial, de um terroir fantástico e por um preço bem acessível. Can't be sleeping, keep on waking without the woman next to me. Guilt is burning, inside I'm hurting. Os melhores cortes, o melhor costelão da cidade é aqui na Lareira que você encontra. E quem é o responsável? É o REC. REC, todo esse preparo, todo esse cuidado para satisfazer os paladares mais exigentes. Com certeza, coube a mim, aqui na Lareira, a grata satisfação de preparar e servir a costela gaúcha. Então isso nos causa, nos proporciona muita satisfação e alegria para atender nossos clientes. E quem conhece essa figura que é o REC sabe que não erra na pedida. Aqui é tudo perfeito e todos os dias tem um excelente costelão. É verdade, a gente faz isso, volto a dizer, com muito amor e carinho, e a gente faz isso com satisfação e a gente gosta que o pessoal venha a prestigiar a verdadeira costela gaúcha. O buffet da Lareira é muito diversificado, muitas delícias estão esperando por você que não conhece ainda e também você que já é frequentador. Então agora a gente vai conversar com a Camila, que é a responsável por todas essas delícias que estão aqui à sua disposição. Camila, cozinhar é uma arte e você faz isso com muita maestria. Eu gosto muito de cozinhar mesmo e trabalhar aqui é muito bom. A gente prepara todo dia uma coisa diferente, outra, os clientes virem e aprovar o gosto, né? E você foi até São Paulo se especializar para melhorar cada dia mais as refeições aqui na Lareira. Sim, passei 2 semanas em São Paulo tentando melhorar o nosso cardápio para agradar os clientes para vir até a Lareira e gostar. Então agora a gente convida todos vocês para virem aqui na Lareira e provar todas essas delícias. Eu estou aqui com o Felipe, que prepara com todo amor e carinho os grelhados para que você venha, saboreie e aprove os sabores. E também ele é responsável pelas pizzas. São mais de 40 sabores de pizzas disponíveis aqui todos os dias. Você chega e prova esses sabores e se delicia. Bordas e mais outros complementos que só aqui na Lareira você encontra. Felipe, preparar tudo isso exige muito carinho, muito amor. Na verdade, todos os alimentos aqui da Lareira são preparados especialmente com carinho, com atenção, com aquela dedicação, né? Então nós estamos sempre aqui à disposição do cliente, conforme ele precisar. Nós estamos aqui para fazer o seu maior desejo e fazer a sua refeição ser mais gostosa. E os grelhados têm um ponto certo para não perder aquele sabor diferenciado. É verdade, os grelhados têm o seu sabor e como o cliente desejar, nós também fizemos para ficar melhor. E as pizzas também, são mais de 40 sabores todos os dias. O cliente chega e pede e logo vai estar sendo servido. Logo está sendo servido e não tem segredo. Nós estamos aqui para fazer o melhor atendimento ao cliente. Então tá, escutou? Vem pra Lareira e prova as pizzas e os grelhados. Nós falamos há pouco sobre os 40 sabores de pizzas aqui na Lareira. E o Matheus trabalha diretamente abrindo a massa, preparando os recheios. E isso exige muito amor, muita técnica também, para que o cliente, quando for saborear a pizza, esteja de acordo com o seu paladar.
Sim, a gente preza muito pela qualidade da nossa pizza. E as pizzas aqui é rapidinho para fazer. A pessoa pediu, em questão de 5 minutinhos já está sendo servido. A gente faz o processo mais rápido possível. E também os sucos, cafés aqui da lareira são responsabilidades tuas. Bom, a gente tenta se especializar bastante no quesito café, prezar a qualidade, o aroma, o sabor do café, para entregar o melhor produto para o cliente. Então as pessoas que gostam de saborear um bom café com um grão selecionado, torrado e moído na hora, é aqui na lareira que você vai encontrar. A lareira, além dos cafés, pizzas, sucos, almoço e também petiscos à noite, possui muita diversidade de produtos e aqui você chega e é você que decide da forma que você vai querer o seu prato. Já imaginou o seu evento num lugar bonito como esse? Uma localização privilegiada de fácil acesso, fácil estacionamento e com uma visão dessas que você pode ficar observando a rua, ficar observando o tempo, ficar observando os detalhes que muitas vezes a gente não para observar. Aqui na lareira a visão é privilegiada. E a Carol é a responsável por esse setor aqui, é ela que cuida da agenda de eventos, é ela que se dedica em arrumar, deixar tudo para tornar a festa do cliente bem especial e do jeito que ele nunca mais vai esquecer. Isso mesmo, como você disse, aqui a gente tem o objetivo de deixar a casa da forma que o cliente procura. E aqui eventos para quantas pessoas? Temos capacidade para 115 pessoas. Qualquer cardápio a pessoa pede e vocês providenciam nesse local? Cardápio é a moda do cliente, o que ele quiser e preferir a gente vai buscar fazer. Qualquer horário também, sábado, domingo? Sábado, domingo, feriado e durante a semana também. Então, para você que está pensando no seu evento, agora final do ano, sua festa de formatura ou qualquer outra festa de aniversário, festa infantil, vem aqui para a Lareira, conhece esse espaço e traz os seus convidados desfrutarem desse espaço privilegiado.